Corinthians, Flamengo, Botafogo e talvez outros clubes que não tenha nem vazado na grande mídia. Quem diria que Lucas Halter seria disputado por alguns dos principais clubes do futebol brasileiro, né? Um zagueiro que já foi tão criticado, que já foi tão questionado em relação ao seu desempenho no Atlético e até o seu comportamento no Atlético viram um dos principais nomes do mercado de zagueiro do futebol brasileiro. Pra 2024, e eu acho essa movimentação muito interessante, cara. Eu acho essa movimentação muito interessante, mas interessante do que parece. Porque eu acho que, primeiro de tudo, ela deixa inquestionável a grande temporada que o Lucas Schalter fez. Ah, mas o Lucas Halter falou no jogo tal, falhou no jogo tal, pode ter falhado. zagueiros falham. Ainda mais quando você tá num time como o Goiás, que é atacado o tempo inteiro, você é desafiado o tempo inteiro, é natural que você falhe. Mas ele fez uma grande temporada. Eu acho que dos times rebaixados, se você fizer uma lista dos melhores jogadores, você vai ter o Lucas Halter. E não tá sobrando zagueiro no mercado, velho. Quando você tá falando de mercado da bola, você precisa entender demanda. E você precisa entender também oferta. Cara, não tá sobrando zagueiro no mercado. Por isso que eu comemorei tanto a contratação do Gamarra. Porque se a gente fosse procurar de maneira minuciosa, a gente ia ter dificuldade, gente. Zagueiro é um, é, é um produto caro. Tem muito zagueiro mediano pra ruim sendo supervalorizado. Muitos vão pensar que é o caso do Halter, eu não considero. E tem muito zagueiro bom ganhando fortuna. Vitão do Inter, fortuna. Murilo do Palmeiras, fortuna. Vamos lá, Maurício Lemos do Galo, fortuna. Aí a gente começa a olhar pra nomes... Piores e entender como boas possibilidades. Mas no final das contas, o mercado tá difícil. Não é à toa que pô, esses clubes estão olhando pro Lucas Alter, que é um bom zagueiro, tá? E assim, o grande episódio que criticam tanto o Lucas Alter, que é aquele jogo contra o... o The Strongest, eu sugiro vocês reassistirem. Aquele. Aquele confronto. Por que eu tô falando isso? Porque não foi tanto culpa do Lucas Jalter, não. Foi um tal de Matheus Felipe que dificulta muito a nossa vida naquele jogo. Mas, cara, um contexto de altitude, ele voltando de lesão. A real é que a torcida do Atlético não teve paciência com o Lucas Não teve paciência por uma questão técnica, mas acho que também uma questão por culpa dele, que é questão de comportamento que quem mora em Curitiba afirma categoricamente, sem nenhum medo de errar. Que o Lucas Schalter era uma figurinha carimbada na noite curitibana Em relação ao comportamento dele no Goiás, não tem nenhuma informação, não vi nada repercutindo negativamente sobre o fato dele ter ido assim, ter sido irresponsável no contexto ali do futebol goiano, talvez tenha amadurecido, talvez tenha mentalmente virado. Um, um jogador mais pronto, um jogador mais maduro, e natural conforme a idade vai avançando, tu vai ganhando essa essa noção que, que um atleta precisa ter. Mas eu lembro dos grandes momentos que o Halter viveu, cara. Eu lembro de, por exemplo, muita gente fala do, do jogo contra o, do Kelvin contra o Grêmio naquela Copa do Brasil de 2019, mas é importante lembrar do jogo do Halter também. É importante lembrar do jogo do Halter também que Faz uma reta final de 2019 muito bom início de 2020 muito bom, sendo titular naquele título paranaense. Mas aí você tem uma lesão que ele já estava oscilando ali no Campeonato Brasileiro, e a lesão chega para arrebentar aí. Volta oscilante novamente. E o empréstimo no Goiás cai muito bem, né? O Atlético costuma emprestar muito os seus jovens, e nem todo o empréstimo tem esse efeito que, acaba, que acabou tendo o empréstimo do Lucas Halter. Acho que o Lucas Halter precisa agradecer muito Goiás. Uma primeira temporada positiva, a segunda melhor ainda. Zagueiro jovem, 23 anos. Acho que o perfil também agrada muito o mercado, né? O mercado de transferências às vezes tem isso, né? Nem necessariamente o jogador. Às vezes é o perfil que, que, que enche os olhos. Mas eu acho o ter um bom jogador. Eu acho... Que tem alguma imposição física, tem alguma velocidade. Eu acho que se posiciona bem. O jogo aéreo também dele não é ruim. Eu acho se ele não tivesse esse histórico de Knight, se ele tivesse comportamentos melhores, a gente falaria de um jogador que o, que o torcedor do Atlético ele pediria de volta com bastante facilidade, porque a gente está falando de um cara que fez mais que o Luan Patrick, que fora daqui jogou mais que o Luan Patrick, e eu vejo claramente a diferença de trato que se tem em relação ao Luan Patrick ou Lucas Halter. Só que tem um detalhe para a gente entender se é melhor a permanência ou a saída do Halter. Contrato. Contrato do Lucas Halter termina em 2024. O que isso significa? Janeiro, é, Junho ele já pode assinar um pré-contrato. Então a gente está falando de um jogador que tem data de validade. O quanto a gente pode lucrar com o Lucas Halter? 2 milhões de dólares? 3 milhões de dólares? Tô, tô tirando um, um valor da minha cabeça. Uma temporada do Lucas Halter vale 3 milhões de dólares. Eu acho que é essa conta que o Atlético deve fazer. O Atlético tá tão insatisfeito com os seus zagueiros. O Atlético confia em Kaká, que, que o Kaká vai permanecer. A grana do Lucas Halter não pode ser importante para a contratação do Kaká. O Thiago Heleno vai dar conta, o Pedro Henrique vai dar conta, o Pedro, Pedro Henrique vai permanecer. Porque, assim, existe também um cenário de instabilidade em relação aos zagueiros do Atlético, apesar do Gamarra. A gente não sabe se alguns vão ficar, a gente não sabe rendimento de alguns. Então, assim, ter um zagueiro jovem, de bom potencial, com capacidade de, de se titular num campeonato brasileiro, sendo destaque de, de uma edição de campeonato brasileiro, seria tudo que o Atlético precisaria. Só que eu acho que essa questão do contrato é fundamental. Hoje, lucrar 3 milhões de dólares pode, pode garantir a permanência do Kaká. Que é um cara que não tem nenhuma. Não tem nenhuma dobra com a torcida. A relação da torcida do Atlético com o Lucas Halter é abarrotada de dobras. Abarrotada de dobras. Então é, é, é o tipo de coisa que eu fico pensando. Será que vale a pena mais um zagueiro com uma relação conturbada? Já não basta o Pedro Henrique. Sabe? E, assim, as propostas elas precisam chegar. É complicado você perder um ativo que tem que, que tem potencial para outro clube do futebol brasileiro mas é hora da roda girar. A gente sabe que o Atlético, querendo ou não, continua sendo um clube vendedor. O Atlético, apesar de ter uma postura mais agressiva no mercado, não passa a ser um clube comprador. Continua sendo um clube vendedor. Então vender o halter faz parte do processo do clube. Vender o halter faz parte de, de, do que a gente planejou. Talvez a gente tenha planejado conseguir mais dinheiro com o Lucas mas aí você tem a questão da lesão, você tem outros fatores, outros atenuantes. Então, assim, se for para ficar com o Lucas Halter, acho que a gente pode usufruir tecnicamente. Mas eu tenho muitas dúvidas se o Lucas Halter vai renovar com o Atlético. Até por tudo que foi feito assim na relação, eu não vejo o Halter abrindo mão ali de uma negociação para beneficiar o Atlético. Então, no final das contas, se a gente puder, de alguma forma, ter esse Lucas Halter dando um retorno financeiro pro clube é a minha preferência se for para ficar acho que pode dar um retorno técnico mas também pode não dar esse que é o ponto já pararam para pensar esse que é o ponto e é um ponto sério não é um ponto qualquer não é um ponto sério porque assim é um contexto que não é favorável pro alto então assim eu faria dinheiro até pelo clube precisar eu faria dinheiro entendeu pessoal Tamo junto a nós.